Fala galera do YouTube, beleza? Hoje eu estou com ele, Sony GNX100, aparelho aí top. Tô mostrando aí pra vocês hoje esse som. Aproveitei que eu tava fazendo uma limpeza nele. Vou tocar Best I Love pra vocês aí, sem as telas. Vamos olhar aqui as caixas. Vocês não reparam aí como é que tá? Aqui eu coloquei um paninho porque tá vibrando, galera. Tá vibrando aqui os tweeters também. Então vocês não reparam. O lance é a gente ver o alto-falante excursionando. No caso, aqui essas caixas têm um capacitor. Provavelmente elas têm um corte aí, não sei em quantos hertz. E aqui a gente vê que o sub ele excursiona muito. Então eu queria estar mostrando isso para vocês. O funcionamento aí, como que é essa questão. Essas caixas aqui tem mais médio grave, essa aqui o grave pesado. Então eu vou estar mostrando aí para vocês ela tocando, e em breve eu vou fazer um vídeo aí mostrando as frequências e também falando do aparelho. Então vamos lá. Pois é, pessoal, vocês viram aí que trepidou bastante, né? Mas os tweeters que estão pulando, eles estão soltos aí. Eu resolvi deixar assim do que desligar. Depois encosta algum fio, poderia queimar, né? Mas aí é isso. Queria ver o vídeo, né? Queria mostrar pra vocês mesmo o excursionamento aí do sub, pra vocês verem aí que bacana que é. Vocês ficam ligados aí, viu, gente? Vai vir conteúdo aí pesado aí pra nós, beleza? Então é isso aí. Dá mais uma passada nele. Ali tá o bichão de lado que eu tô arrumando. Olha aqui, só pra mostrar pra vocês a quantidade de coisas que tinha dentro das caixas. Eu tinha que abrir, galera, não tinha como, tava tudo um monte de coisa. E tô limpando também, tô dando um grauzão violento. Então breve vocês vão ver ele aí bonito aí. Vou estar falando as funções aí pra vocês, beleza? Vocês ficam com Deus e abraço!